quando penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, queridos filhos e filhas. Terça-feira das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Quero saudar a todos os que estão acompanhando e de modo particular você que me acompanha pelo rádio, pela TV, terça-feira rezando pelos doentes, com os doentes, segundo dia da novena de Santo Expedito das Causas Urgentes. Santo Expedito, rogai por nós. Saúdo a todos que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. AM 1430, Evangelizar FM 99.5, sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90,9, região norte de Santa Catarina e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Quero saudar a você que está acompanhando pela TV Evangelizar, Parabólica Digital, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais. O Experiência de Deus está começando. E você sabe, é um programa de oração, de intercessão, de louvor, de graças. É um momento onde graças e bênçãos são derramadas na minha, na tua vida, na nossa vida. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Você fez o sinal da cruz? Não fez? Se fez, ótimo. Se não fez, faça. Se fez, faça de novo. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo pelos doentes, acamados, debilitados, em tratamento grave, enfermidades permanentes, crônicas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas por aqueles que estão com depressão, angustiados, neste momento angustiados, ansiosos, pelas vossas chagas, Senhor, queremos curados, pelas vossas santas chagas seremos libertados. Que uma gota do seu sangue, Senhor, já recaia sobre aqueles que invocam, que clamam, Senhor. Em Jerusalém, na porta das ovelhas, havia uma piscina de 5 pórticos. E para quem acompanha padre em missão, ou para quem já foi comigo em viagem, peregrinação, é do lado da igreja de Santana, de São Joaquim. Ali do lado são ruínas hoje. Mas lá havia uma piscina no tempo de Jesus, que hoje são ruínas, para atestar. É um fato. Muitos doentes ficavam ali deitados. Coxos, cegos, paralíticos, deitados. Vá na cena comigo. Deixe a palavra de Deus te conduzir agora. Pessoas ali, coxos, visualize, cegos, visualize, aleijados. De fato, um anjo descia
de vez em quando e movimentava a água da piscina. O primeiro doente que ali entrasse depois de borbulhar na água ficava curado de qualquer doença que tivesse. Havia um homem ali doente, 38 anos. 38 anos estava doente. Senhor, eu coloco esta pessoa que está doente. E se você está doente, se coloque nessa piscina. E não será um anjo a fazer borbulhar a água. Jesus viu o homem deitado. E sabendo que ele estava doente há tanto tempo, disse: queres ficar curado? O Senhor está dizendo a você hoje: você quer ficar curado? Você quer? Diga: eu quero. Diga: eu quero. Eu quero. Água que inunda o meu ser. O doente respondeu: Senhor, eu não tenho ninguém que me leve à piscina quando a água é agitada. Quando estou chegando, o outro vem à minha frente. Jesus disse: levanta-te, pega a tua cama e anda. Levanta-te, fique curado. É o Senhor dizendo para você, não é um anjo, é o próprio Jesus. Vim para receber, Senhor, bênçãos sobre mim. Sou teu filho, estou aqui. Estou aqui em oração e escuta a tua voz que diz: levanta-te, pega a tua cama e anda. Senhor, eu estou aqui e quero ser curado por ti. Meu Senhor, meu Deus, meu Rei, eu vim para receber bênçãos do Senhor. Eu vim para ser curado, Senhor, na minha enfermidade. 38 anos até Jesus entrar na vida dele. 38 anos até o Senhor se manifestar. Meu Senhor, meu Deus, meu Rei, eu quero ser curado. Meu Senhor, meu Deus, meu Rei, eu preciso ser curado. Senhor das santas chagas, olhe para os teus doentes. Olhe por aqueles que estão acamados. Olhe por aqueles que estão nesse momento precisando de uma graça especial. Este é o Evangelho de hoje. Este é o dia. Eu vou para o intervalo, eu volto já. Volte comigo. Santo Expedito, rogai por nós. Terça-feira das Santas Chagas, voltamos já. Voltamos já. Amados filhos e filhas, o Evangelho tem que permanecer no horizonte de nosso pensamento. 38 anos. E a pergunta de Jesus direta: queres ficar curado? Nós vamos aprofundar sobre isso depois. Escute esse testemunho. Sou Josinaldo, falo da cidade do Cabo Santo Agostinho, Pernambuco. Opa! Escuto o seu programa através da Rádio Recife FM. Todos os dias rezo o texto da Santa Chagas. Amém. Às 6 horas da manhã, quando estou indo levar minha esposa para o trabalho. E de lá começo a rodar com o meu carro, que Deus me deu, como motorista, através de aplicativos. Pois desde setembro de 2017, Recife, estou desempregado. Mas de novena em novena, minha esposa ora com minha carteira de trabalho nas mãos. E no sábado, dia 30/3, eu estava com ela no sexto evangelizar é preciso. Amém. Na Praia do Pina, Recife. E a minha muralha de desemprego começou hoje, dia 1/4, a ser derrubada. Amém. Padre, não é mentira. Acredito, amanhã, homem. Dia 2/4, vou hoje fazer meu primeiro exame médico para começar a trabalhar. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Padre Reginaldo. Graça alcançada, graça testemunhada. Cabo de Santo Agostinho. Josinaldo,
já testemunhando as graças do Sexto Evangelizar Recife. E eu quero agradecer, gente, onde eu estava em viagem, depois você vai saber por onde, viajando, e eu quero louvar a Deus. Você escutou? Eu ia fazer depois, mas aproveito agora. Quero agradecer a Dom Antônio Fernando Saborido, que presidiu a missa, saudar Dom Limacedo, auxiliar. Quero saudar, estava lá Padre Josenildo Tavares, a todo o clero da Arquidiocese de Olinda e Recife, Nossa Senhora do Carmo. Quero louvar a Deus, obra de Maria, Senhor Gilberto Barbosa, Maria Salomé. Quero saudar a todos da Recife FM, 38 anos, toca a corneta, o sino, sacristão, obrigado, Marcelo Pitanga. E a toda a equipe, os visitei, estive com eles, dei entrevistas, obrigado pela parceria Obra de Maria, Rádio Recife, 38 anos, esses laços se estreitam. Minha saudação a todos, e olha, são muitas emissoras, Rádio Recife, Rádio Olinda, AM 1030, Web Rádio Coração de Mãe, Web Rádio Imaculada Conceição, TV Nova Nordeste, canal 31,1, TV Tribuna, canal 4, e claro, te louvarei, Senhor. Toca o sino, a corneta, TV Evangelizar, canal 47 de Olinda. Gente, obrigado a todos os voluntários. Eu estive celebrando na Igreja Madre de Deus. Obrigado, Padre Rinaldo Pereira dos Santos, que cedeu a igreja lindíssima. Você deve ver no site as fotos maravilhosas. Aos seminaristas Alexandre, Rafael, Lucas, Murilo, quero saudar a todos os sacerdotes que estavam presentes no Sexto Evangelizar. Obrigado. E assim fizemos uma linda festa. A chuva não espantou. Mais de 400 mil pessoas passaram pelo evento. E algo maravilhoso que aconteceu. E como você escutou, o Josinaldo dizendo, de fato as muralhas caíram. E você deu uma olhada nas fotos e você vai se maravilhar, se deliciar com os olhos, com o coração, esse grande evento. E a todos que acompanharam pelo YouTube, milhares de pessoas fizeram o sétimo momento do Cerco de Jericó. As muralhas vão cair. E se você recebeu essa graça, partilhe conosco. É só ligar 3221-6060 e você vai sentir, vai testemunhar e edificar outras pessoas como o Josinaldo fez. Obrigado, Recife. Obrigado, Pernambuco. Obrigado a todos que estiveram no Sexto Evangelizar. É preciso Recife, com data marcada já para o próximo dia 21 de abril de 2020. Maria de Lourdes, que a paz do Senhor esteja com você. Amém, sua bênção, padre. Deus abençoe, Maria de Lourdes. De onde você fala? Eu falo de São João Evangelista, Minas Gerais. Meu abraço ao povo mineiro, em particular a São João Evangelista. E como que você acompanha? Olha, eu sigo pela TV, pela Parabólica Digital. Opa! E tem uma rádio também. E pega bem na sua... Pega bem na sua cidade? Pega. Então, meu abraço a todos que estão assistindo e a Rádio Tribuna, né? Isso, de Virginópolis. Meu abraço à Rádio Tribuna FM de Virginópolis, Minas Gerais, e ao povo mineiro tão querido. Diga lá, sim, Maria de Lourdes. Ô, padre, assim, eu estou muito aflita. Por quê? Porque o que eu estou vivenciando com minha irmã e meu sobrinho é muito forte, e a gente, se for contar para o outro, ele não acredita. Mas eu sei que o Senhor vai acreditar. Eu acredito. Mim, porque eu estou falando em nome de Jesus. Claro. Nós estamos vivendo a tribulação, porque a gente mora no interior, então os nossos filhos não têm uma faculdade boa aqui. Tá. Então, no início do ano, eu tenho 4 sobrinhos. E 2 têm 6 anos, que moram lá em BH. E tem 2 anos que foi um irmão dela. São 2 moças que já moram nessa casa, 6 anos. Tem 2 anos que um outro sobrinho foi. E agora, por último, foi meu filho. Ele foi dia 11 de fevereiro. Tá. Então, ficam os 4 jovens lá, todos juizados, porque a gente acompanha. Tá. Porque
falo com ele, se eu fosse, se eu ver que você vai desviar do seu estudo, eu não vi você não, que as coisas são difíceis, mas é um filho muito bom. Tá. Os filhos também são muito bons. E aí, padre, quando foi no sábado, depois do carnaval, começou as manifestações na casa. Primeiro, meu filho contou, falou assim, mãe, caiu a nossa porta-caneta no chão, e não foi vento e não foi a gente. E aí, eu falei, seu filho, vamos rezar. Isso pensei comigo, não falei com ele não, deve ser coisa que sua cabeça está cansada. Aí, só que o outro também viu. Aí nós deixamos, e aquilo foi continuando com eles lá, aí eles, nós falamos assim, chama um padre e benze essa casa, também para fazer oração. Aí começou a zoeira, padre, batendo nas portas do guarda-roupa, querendo abrir as portas do guarda-roupa, e eles apavorados, e a gente aqui achando que era coisa simples. Entendi. Aí o padre foi, benzeu a casa, falou assim, nada de demônio. E, né, passou óleo ungido nas portas, nas janelas. Tá. E aí, quando... E a gente mexe muito na igreja, eu tava num encontro, ele falou assim, mãe, eu não aguento mais. Eu já emagreci 3 quilos. Aí eu falei assim, nossa, a coisa é séria. Aí eu liguei pra minha irmã e fomos numa segunda-feira. Tá. Pra Belo Horizonte, até sem poder. Aí quando chegou lá, padre, a primeira noite, eu tava muito cansada, eu escutei o barulho, mas eu não conseguia acordar. Tá. Aí minha irmã, não, minha irmã é mais, assim, tem sono, tem, né, insônia, ela escutou a zoeira, mas os outros nenhum escutaram. Aí eu falei assim, a gente, tem que ser estranho. Quando foi na segunda noite que eu passei lá, eu fiquei horrorizada. Eu, minha cama ficou entre a parede e o guarda-roupa. O guarda-roupa que ficou no rumo da minha cabeça e meu filho dormindo no chão. Porque, né, foi sim, 3 pessoas do interior, claro, pra lá, e a casa é pequena. Claro. Então, padre, e aí eu vi as portas se balançando, meu cunhado que estava, e foi para ver se era coisa deles, pegou o crucifixo, e nós fizemos oração todo mundo junto, e colocamos peso nas duas partes que une as portas do guarda-roupa, e aquilo, e pagamos a luz. Quando a gente acende, para a zoeira, quando a gente acende a luz. Aí, na hora que nós estamos deitando, que eu comecei, assim, a amolecer para dormir, e aí eu vi a porta mexendo, querendo arrebentar o dia. Aí nós passamos a mão no colchão, ficamos 6 adultos, 4 no chão e 2 na cama. Tá. E começamos a clamar o sangue de Jesus. Sim. Cristo, texto e muita oração. Aí começamos a acalmar, começou a bater na mesa. Em cima que estava na minha cabeça, que eu estava no chão. Sim. Batia, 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 aí levantávamos. Sim. Filha, eu tenho que ir para o intervalo. Fique na linha, por favor. Você pode, por favor, aguardar? Eu tenho que respeitar, eu tenho que respeitar os intervalos e volto já. Queridos filhos e filhas, daqui a pouco nós vamos para o Salmo 50. Mas eu estou com a Maria de Lourdes e eu quero dar continuidade. Maria de Lourdes, que é de São João Evangelista, Minas Gerais. Acompanha pela TV Parabólica Digital, pela TV Digital Evangelizar é Preciso e pela Rádio Tribuna FM. Aí, Maria de Lourdes, voltando ao assunto... Você teve essa manifestação e todos vivenciaram isso, primeiro no guarda-roupa, depois na mesa, e você estava exatamente nisso. E aí? Isso, e a gente, E a gente no quarto, foi indo, começou a balançar cortina. Cortina não é de pano, é dessas persianas aqui, de um outro material. Tá. E de dia tem um gato que mia, padre. Então, nós pensamos assim, essa casa deve ser que morou alguém que fez alguma coisa ruim. Tá. Né? Então, a gente fica sem saber se teve, já teve a benzedura do padre. Chamamos um pastor também, padre, o desespero foi tão grande, assim, que ele vai professar em nome de Jesus, não tem problema, durante o tempo que ele estava fazendo oração. Eu pedi a Virgem Maria baixinha, Nossa Senhora. Ele não acredita na Senhora, mas eu sei que a Senhora está aqui. Tá. Do filho Jesus.
E assim, padre, eles não estavam conseguindo estudar. Então, eles vieram para o interior. O meu filho até aqui comigo. O meu sobrinho veio para a casa da mãe dele. E assim, a gente pensa, eu pensei em mudar de casa. Mas o meu medo, e se essa zoeira ia atrás deles? Filha, o que que a gente faz? Só um pouquinho. Vamos devagar. Só agora já posso interferir. Quantos jovens tinham lá? São duas moças de maiores, 25 anos. Quantos anos? Uma acho que tem 25 anos, ela já fez arquitetura, sim, trabalha. Sim, aí, não, só responda a pergunta, 25, 26. Depois teu filho... Uma 25, a outra 26. Seu filho, quanto? 20. E o outro? 20 também. Tá, então eles moravam em quatro. Moro em quatro. E, no momento, eles não estão mais na casa, eles estão cada um na sua casa, é isso? Não, as duas moças que trabalham não vieram embora por conta do trabalho. E as coisas continuam se manifestar lá? Elas tomam remédio para dormir. Como elas tomam remédio para dormir, e aí elas falaram que não escutaram. Qual é o laço, qual o laço entre os quatro? São primos? Primos primeiros. Tá. Primos primeiros. Filha, ó... Maria de Lourdes, o inimigo, eu digo assim, o mal já começou a agir, porque você chamou um padre, a ideia é que o padre não deu conta, chamou um pastor, você já percebe como algo que está acontecendo, que eu não vou fazer um juízo agora, mas algo já está bagunçando a cabeça de vocês. Você já percebeu isso? Já. Já percebeu. Você segurou teus filhos. Precisa agir diferente nesse caso. Precisa agir diferente. Você precisa fazer várias análises. Primeiro, qual o estado de perturbação de um deles. Depois, eu acredito em tudo que você está me dizendo. Sim. Só que precisa investigar melhor. Investigar em que sentido? Se há algum distúrbio algum deles. Depois, essas manifestações, elas acontecem, você percebeu, elas acontecem à noite com a luz apagada, existem alguns elementos ali. Se não há, vou ser bem sincero com você, se não há uma falcatrua de algum deles fazendo, atemorizando, não estou dizendo do teu filho, porque o que eu quero dizer, se o mal existe, ele deveria estar acontecendo mesmo com elas dentro de casa. Por que elas não têm medo? Não, mas acontece com elas também. Aí o meu filho deu sinal que agora, que de dia, eu lembrei, de dia, elas estavam trabalhando, o meu sobrinho tinha saído com o pai e o meu estava comigo. A lata caiu sozinha, perto de mim. Então. E saiu rolando dentro do quarto. Eu gostaria de orientar você em off. E ali existe, Belo Horizonte, é muito bem servido de pessoas que podem te ajudar. Se você me permitir... para não estender demais. Então, aqui nós vamos ter que primeiro ir nas causas naturais, depois nas causas, vou repetir as palavras, naturais, tem que fazer uma investigação, e eu vou te explicar como faz esse processo. Depois, parapsicológicas, e depois nós vamos para as causas infernais. Tá. Eu estou falando em... padre. Oi. Eu já descobri... tem 90% que a Anquilina, antes dele, mexia com o Macumba lá. Perfeito. Então nós vamos, só que não agora no ar. Porque senão eu teria que ocupar todo o tempo. E é um caso a ser avaliado. Você vai deixar o teu telefone, porque eu vou ligar, depois nós vamos ligar, eu não tenho o seu telefone, para dizer, e inclusive é um caso para ser estudado com pessoas ali de Belo Horizonte, que eu posso te indicar quem pode fazer isso. Tá. Tá bom? Tá. Por hora, eu acolho sua partilha e depois nós falamos. Tá certo? Fique na linha para puxar teu telefone. Queridos irmãos, nós vamos para o Salmo, mas veja, um caso como esse, você percebe que o desconhecido pode levar a pessoa a se perder. Ela disse, num ato de desespero, ela precisou. E aí você entende, chama um padre, o padre dá a impressão que não dá conta, porque é um elemento a mais, não é? O benzimento ajudou muito, benzer a casa, a unção.
mas o problema persiste. Então aí a pessoa debanda, já tem um erro. E aqui quero puxar a orelha tua, Maria de Lourdes. Já cometeu um erro ali. Você tem que ficar na tua igreja. E aí procurar outros elementos. A igreja é muito morosa. E ela tem todos os recursos para lidar com isso. Primeiro, vamos aos efeitos naturais. Você quer que eu use a palavra sobrenatural? Sim, mas sobrenatural do ponto de vista parapsicológico, que eu acredito. E terceiro, nós vamos para os sobrenaturais infernais, porque de Deus não é. Por isso, eu uso a palavra sobrenatural infernal, que é a terceira busca. Mas é depois. Não dá para percorrer o caminho direto sem antes ver os outros. E, meus irmãos, se isso acontece com você, não comece a misturar as coisas. Isso perturba mais ainda. Existe uma solução, mas tem que seguir o caminho certo. Depois eu falo com essa senhora. Agora, Bíblia aberta, cartilha de oração. Santo livro, santo livro, santo livro que me ensina a contemplar. Santo livro. Santo livro, santo livro. Salmo 50. Santo livro que me hoje ainda, daqui a pouco, nós temos o sétimo dia da novena pedindo Jesus pelas vossas santas chagas, lavai-nos, purificai-nos, perdoai-nos e seremos salvos. Às 11h15, intercessão, depois Santa Missa. Amanhã, quarta-feira, Mariana, teremos à tarde, espero você à tarde, às 15h30 da tarde e à noite, Rede Vida Evangeliza. Quero lembrar que quinta-feira eucarística, atenção, toca o sino sacristão, atenção. Quinta-feira eucarística, missa 7h30, meio-dia, mas atenção para esse horário, 4h30 da tarde eu rezo a primeira missa. Depois, às 18h, segunda missa, ao vivo pelo YouTube, às 19h. Sim, pelo YouTube, marque às 19h. E você sabe qual vai ser o tema? Jesus Eucarístico, reconciliai minha família. Mais do que propício. Jesus Eucarístico, reconciliai minha família. E depois missa às 20, 4h30, às 18, às 19, adoração, aquele momento forte, eu e você, e o Brasil e o mundo. E depois missa às 20, Jesus Eucarístico, reconciliai minha família. Eu fiz questão de segurar um pouquinho, porque eu ia começar o salmo e parar. Então eu volto com o salmo na mão, volta comigo. Portanto, quinta-feira, às 19h, nós temos um encontro no YouTube. Agora, Salmos 50. Deus, o Senhor Deus fala e chama todos os moradores do mundo, de um lado da terra e do outro. Deus, brilha lá de Jerusalém, a cidade da perfeita beleza. O nosso Deus está chegando, porém, não chega em silêncio. O fogo destruidor vem em sua frente, e em volta dele há uma violenta tempestade. Ele chama o céu e a terra como testemunhas para assistir ao julgamento do seu povo. Ele diz: reúnam aqueles que são fiéis a mim, aqueles que fizeram aliança comigo e como sinal oferecer um sacrifício. Os céus anunciam que Deus é justo e que Ele mesmo é quem vai julgar. Deus disse: escute, meu povo, que eu vou falar. Vou ser testemunha contra vocês, povo de Israel. Eu sou o Senhor, seu Deus. Não vou prendê-los por causa dos sacrifícios. Não vou repreendê-los por causa dos sacrifícios e das ofertas que vocês sempre me trazem. No entanto, eu não preciso dos touros de suas fazendas, nem dos bodes dos seus rebanhos.
Os animais das florestas são todos meus. Eu os tenho, milhares de gado. Os gados espalhados na montanha. Os pássaros são todos meus e eu não os quero. Se eu tivesse fome, eu não pediria nada a vocês, pois o mundo é meu. E tudo que é nele é meu. Por acaso, continua Deus, preste atenção, questionando os sacrifícios de animais. O sacrifício pelo sacrifício. Veja onde vai parar esse salmo. Se eu tivesse fome, não pediria a vocês. O mundo é meu e tudo que há nele. Por acaso eu preciso comer carne de touro ou beber sangue de bodes? Que a gratidão de vocês seja o sacrifício que oferecem a Deus. Se me chamarem no dia da aflição, eu os livrarei. E vocês me louvarão. A gratidão seja o sacrifício de vocês. Toca a corneta, sacristão! Eu não quero bode. Eu não quero touro. Eu não preciso comer, eu não preciso beber sangue. O que eu quero como sacrifício de vocês é a vossa gratidão. O reconhecimento que eu sou o Senhor teu Deus. Senhor, é essa gratidão que nos falta. O reconhecer que tudo vem de ti. Gratidão, Senhor. Porém, diz aos maus que o direito de vocês de recitar as leis, de falar a respeito da minha aliança. Vocês, na verdade, não querem que eu os corrija. Vocês não aceitam as minhas ordens. Vocês tomam ladrões como amigos. E ainda andam com pessoas adúlteras. Estão sempre dispostos a dizer coisas más. E vocês falam mentiras. De que adianta vossos sacrifícios de touros e bodes? Estão sempre acusando seus irmãos, espalhando calúnias a respeito deles, e isso não me agrada. Filho, escute esse texto de hoje. Escute o que Deus está... Ele está dizendo não, que Ele não quer isso. Não adianta querer oferecer algo a Deus e viver de uma forma errada. O que eu quero é a gratidão. O que eu quero é o reconhecimento de que eu sou o Senhor teu Deus. Vocês andam prontos a fazer coisas más. Não pensam duas vezes antes de contar mentiras. Acusam os seus irmãos de calúnias. Por isso é que vou repreendê-los. Vocês se esqueceram de mim. Pensem bem nisso para que eu não os destrua, sem que ninguém possa salvá-los. Aquele, porém, que me traz ofertas de gratidão está me honrando, e eu salvarei todos os que andam nos meus caminhos. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A água que jorra sobre mim, eu quero voltar ao Evangelho de hoje. Eu quero voltar a esse momento e você entender como que o Salmo de hoje nos puxa. Esse Evangelho, o Evangelho de hoje, eu vou até pregar daqui a pouco. Eu queria muito que você lesse Poder Oculto, que muita gente está entendendo agora o que é o Poder Oculto. Por favor, hoje, eu te peço, imploro, leia o capítulo 2, hoje, porque exatamente no início do capítulo 2 eu trato esse milagre de Jesus. Esse texto de João, capítulo 5, talvez você nunca tenha entendido que esse homem com 38 anos, você ficou com dozinha dele? Qual foi o sentimento que você teve em relação a ele? Pena? Qual foi? Diga pra mim. Não, ele é preguiçoso. O padre não fala isso. Então leia.
Leia a página 30 e veja o que é que o Senhor está dizendo para ele. Mas ele sofreu 38 anos. Mas ele se acostumou no sofrimento. Ele se acostumou a viver na cama. E não é isso que Deus quer. Por isso ele não pediu nada para Deus. Foi Jesus que disse: você quer ficar curado? Ou você quer continuar aí naquela cama? Por favor, leia. Medite hoje na página 30. Quando eu estou falando, gente, quando eu escrevo um livro, o meu objetivo é evangelizar. É pela palavra de Deus. Claro que tem histórias ali que muita gente está falando: padre, eu sou PPPPG. Opa, não entendi nada disso não. Ah, tem que ler o livro. Tem que ler esse livro. Aí você vai entender o que eu estou falando. O pessoal já está entrando nessa linguagem. E eu conto em algum momento ali se é PP ou é PG. Ou GG. Mas a página 30, que eu queria que você meditasse. Eu queria que você se apropriasse. Será que nós não estamos na cama hoje por não querer a cura? Padre, isso é inadmissível. Você escutou o salmo? Quando se fica nas ofertas externas, mas não há uma mudança interna, é cama, é prostração. Na certa, você quer ser curado? O poder oculto. Medite, porque existe algo. E aí você escutou essa mulher, que eu vou atender depois em off. Quando vem umas manifestações estranhas, a pessoa se perde. Se perde porque não descobriu essa força interna, poderosa, construtiva. Porque existe outra destrutiva. Escute esse testemunho. Aqui quem fala é Maria Sirlene. Maria Sirlene. Eu queria dar o testemunho. Eu escuto pela rádio Top de Itaiópolis. É. O testemunho que eu queria dar é que eu fui curada do meu braço, que eu não tinha mais cura. E eu escutei, todos os dias eu escuto. E passei a água e fiz as orações. E agora eu fiz um raio-x do meu braço e fui curada. Amém. Graça recebida, graça testemunhada. Filhos, louvado seja Deus de Itaiópolis, Santa Catarina. Lembrando que nesse final de semana nós vamos ter o retiro. Quem está vindo, seja bem-vindo, feliz de você. O Brasil inteiro poderá acompanhar pela programação da TV Evangelizar e pelas redes sociais. Se programe sábado à tarde, sábado à noite, domingo o dia todo. Eu volto já, volte comigo. Queridos filhos e filhas, hoje é aniversário de Dom José Francisco Rezende Dias, Arquidiocese de Niterói, Rio de Janeiro. Minha saudação. Rádio Rural AM 990 de Mossoró, Rio Grande do Norte. Rádio Serra Azul AM 680, Caipônia, Goiás. Rádio Vale FM 95,1, Nova Russa, Ceará. Como disse, final de semana, se programa. Pensa uma comida Rapidex. Já deixa mais ou menos pré-cozido. Não perca o retiro sábado e domingo. Filhos queridos, dia 12 de abril, sexta-feira, estarei em Lucas do Rio Verde com o Poder Oculto. E hoje, gente, ó, você vai passar numa loja, você vai passar no mercado, você vai passar numa livraria. Eu tô falando de modo geral, eu não vou conseguir percorrer o Brasil inteiro. É muito, gente. Eu confesso, eu preciso... Questão de saúde, questão de evangelização, de foco. Mas você adquira, é um investimento para a tua vida, para o teu conhecimento. E hoje, a página 30, combinado? Poder Oculto. É um investimento com você. Se você vai ver, você vai falar, é caro nada. Porque é um investimento para você. Você sabe que uma das coisas que mais o inimigo é ardiloso, que ele atrapalha, é o conhecimento.
Porque o conhecimento leva a Deus. Então ele tenta nos afastar de um conhecimento sadio. É uma das armadilhas dele. Então adquire e leia. Lembrando que dia 12 eu estarei em Lucas do Rio Verde. Depois, dia 23, em Jardim Alegre. E nos Estados Unidos. Estados Unidos, você, como é que estão os... Você já dos Estados Unidos garantiu no retiro? Dia 4 e 5, Massachusetts, no Lynn Memorial Auditorium. E depois, dia 30, e na Flórida. Dia 2, em Nova Jersey. Dia 4 e dia 5 de maio, em Massachusetts. Queridos filhos, a peregrinação... Olha, peregrinação para a Terra Santa, ainda 10 vezes. E é para a Terra Santa, dá tempo. E é um momento muito forte. Eu queria muito que você ligasse agora. Sério mesmo, 3221-6021. Vai ser inesquecível na tua vida. 41-3221-6021. Ou entra no site agora. Agora, entra no site. Padre Reginaldo Monzotti, você vai ver lá. Ida para a Terra Santa. Últimas. Estamos no finalzinho. Dá tempo ainda. Vamos lá. Filhos queridos, Nossa Senhora, eu quero só, deixei para o final, só para dizer, quero agradecer muito, ontem eu estive, voltei de Recife e acabei indo a Mirassol. Eu quero rezar e agradecer o momento que eu tive ontem, numa visita à Nossa Senhora do Mel. Eu ainda estou sob o efeito daquele momento. Obrigado, Padre Oscar, Donizete, Clemente, da Paróquia Imaculado Coração de Maria. Obrigado, Lilian, a quem Deus deu a graça de cuidar da imagem de Nossa Senhora do Mel. Quero louvar ao Virgílio que estava lá, guardião de Nossa Senhora, a quem me preparou e me acolheu, tanto eu quanto a equipe, também Padre Antônio Furtado que estava lá, Maria de Jesus, Edna Dora Gorete, Isaura do Carmo, mãe da Gorete de Mirassol. E no momento oportuno, eu gravei o que pude, apesar que não tem como gravar tudo aquilo que a gente sente. Eu vou dividir com você no Brasil inteiro. Para mim, um milagre. De Deus por meio de Maria. Obrigado a todos ali. É de Deus. Santo Expedito. Ouve essa minha oração. Santo Expedito, põe um fim. Ó meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, intercedei por mim, junto a nosso Senhor Jesus Cristo, para que venha em meu socorro nesta hora de aflição e desesperança. Meu Santo Expedito, tu que és o santo guerreiro, tu que és o santo dos aflitos e desamparados, tu que és o santo dos desempregados, santo das causas urgentes, tu que és o santo, protege-me e ajude-me, concedendo-me força, coragem e serenidade. Atende o meu pedido agora. Qual o seu pedido urgente? Qual sua causa urgente? Urgente, a palavra já diz, urge, hoje, Senhor. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar as horas difíceis, protegendo-me de todos os que me possam prejudicar, protegendo minha família. Atende meu pedido com urgência, devolvendo-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito das causas urgentes. Estarei agradecido por toda a vida e propagarei teu nome a todos os que tiverem fé. Santo Expedito das causas urgentes, rogai por nós. Santo Expedito das causas urgentes, rogai por nós. Santo Expedito das causas urgentes, rogai por nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoai, Senhor, a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai aqueles que mais precisam. Hoje,
pelos méritos das santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo. Que uma gota do sangue redentor recaia em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Pega desta água, tome, dê aos doentes, partilhe. A fé move montanhas. Evangelizar é preciso. Thank you.